Pra vocês, fiquei a manhã toda trabalhando, arrumando algumas coisinhas pra Black Friday e agora eu tenho que dar aula. Hoje é sábado, eu e a Ju, a gente vai dar a primeira aula da oficina Vida Acadêmica. Tô bem ansiosa, vai ser bem legal. E tava tendo um papo com as meninas também agora de manhã. E o looking agora está rolando. Hoje eu quero ler bastante, quero ir tomar um cafezinho, como é sábado. Também aproveitar, apesar de dar aula, né, a tarde toda. Eu quero espairecer um pouco também, porque esses momentos de oficina, eles cobram muito da minha atenção, eu fico muito cansada, sabe? Mas vale a pena, é legal. E é isso. Agora tem alguém querendo cheirar alguma coisa lá na frente. Mas enfim, gente, eu vou levar vocês comigo nessa, de mostrar um pouquinho do trabalho de final de semana e dos estudos também. Vou gravar aqui pra vocês verem como é que é. Pra lá é o mercado, aqui a farmácia, que eu sempre vou quando eu fico doente. E ó, o dia tá assim, mas tá 5 graus. Aqui eu acho lindo. Desculpa, tá tremendo, eu não trouxe negócio de apoiar a câmera. Gente, eu acho muito legal quando os prédios têm essas escadas, tá vendo? Acho muito legal. Ó, aqui é uma escola, eles têm uma horta ali dentro. E esse é o caminho que eu faço com o Luke todo dia, ó. Pra passear, vocês já viram umas 500 vezes, né? E esse rio aqui, pra quem pergunta, não é poluído, não. Ó, aqui é a horta da escola. E lá pra frente tem mais coisa. Eu não sei como mostrar pra vocês, porque a grade atrapalha, né? Mas enfim, a escola é tudo isso. Ó, aqui tem uns negócios de brinquedo. E a horta é ali, ó. Olha o estilo da pessoa que vem passear com o cachorro. Meu Deus. E agora a Stephanie, que é aluna da Ju. Terminou a oficina e demorou mais ou menos 3 horas, então eu comecei aqui às 16. E agora são 19, então 6. Aí, 17, 18, 19. Olha só, eu fiz a conta certa. Uma conta de matemática básica. Mas isso já é uma vitória pra mim, tá vendo, gente? Enfim, acreditem no seu potencial. E demorou bastante, a gente tinha pensado em fazer 1h30. Mas eu queria mesmo ter troca com as alunas, com todo mundo pudesse falar, que todo mundo pudesse expor as suas dificuldades ali com relação a escolher tema de pesquisa, a escrita acadêmica e tudo mais. Então, essa foi a aula 1 e a aula 2 é no sábado que vem. E eu e a Ju, a gente já tá pensando em abrir até mais vagas para outras oficinas, porque a gente viu mesmo que é possível passar pelos processos acadêmicos sem sofrer como a gente sofreu, sem tanto estresse, as coisas podem ser simplificadas. E aí a gente, enfim, quer continuar simplificando aí as coisas para todo mundo. Então, se você tiver interesse nas nossas oficinas acadêmicas, é só você ficar ligado lá no Instagram, que eu sempre passo por lá. Mas eu vejo de avisar antes aqui no YouTube da próxima vez, que eu sempre falo que vou avisar e nunca aviso, né? Eu sou uma palhaça. Agora eu vou lá embaixo tomar um cafezinho e ler.
Eu tava correndo com o Luke pela casa. Por isso que eu tô meio ofegante. Aí eu sentei aqui de novo pra, sabe, gravar assim no meu ambiente. Então, meus livros estão caídos. Pronto. Bem melhor pro meu toque. Eu ia descer pra tomar um café. Mas são 7h30. E eu tenho que editar vídeo. E ela já vai fechar. Fecha 8h30. E eu tenho salmão em casa. Eu vou ficar em casa. Aquelas que ficam em casa quando tem comida, sabe? Na verdade, eu fico em casa all the time, né? Eu acho que, assim, se a gente for contar quantas vezes eu saí de casa, na vida inteira, não é só pandemia, não. Dá pra contar, assim, números bem próximos. Mas aí eu vou fazer comida, então. Eu comprei um filé, assim, filete, não sei como é que chama, enfim, vocês só me corrigem nesse canal, mas me falem como é que é. Eu comprei um filé, por que eu tô falando filé? Jesus, por que que eu tô falando filé? Tá, é que depois de um tempo, meu cérebro, ele esgota a capacidade mental, eu fico idiota. Eu dei aula, eu idiotei, entendeu? Então, eu comprei um filé. Filé, eu comprei um filé de salmão. Me achando rica. Rica! Não tem vergonha nessa cara? Que um filé de salmão é 4 euros. Faz vezes 6,30 essa desgraça. Que eu ganhei em real. Vou lá comer o meu filé. Filé, Bruno. Que saco, eu não consigo falar isso. Emburreci. Seja de Minas. Eu estou com dificuldade aqui na comunicação, como vocês podem ter percebido. Mas agora eu vou comer. Eu vou editar vídeo, né? Eu vou deixar pra estudar o quê? Amanhã. Que é isso que a gente faz. Mas hoje de manhã eu li. É, gente. Hoje de manhã, além de fazer as coisas da Black e tudo mais, eu dei uma lida aqui nos meus... No meu terceiro capítulo. E peguei dois textos pra ler amanhã. Então... Teoricamente, eu fiz alguma coisa pra dissertação. Eu comecei a pôr aqui, ó, o meu salmão na frigideira. E eu lembrei que eu tinha alga. E que eu tenho arroz. Eu vou tentar fazer sushi pela primeira vez, cara! Gente, eu vou mostrar, mas assim, eu vi um vídeo no YouTube e o cara explica igual a... Entendeu? É isso aí, né? Aí me irritou. Aí eu falei, eu não vou ficar vendo esse vídeo. Aí eu tentei fazer, gente. Esse aqui ficou parecido. Mas eu vou comer, encher o bucho, é isso que importa. Pela primeira vez eu fiz um arroz soltinho aqui em casa. Que droga, normalmente ele fica todo papado. Agora seria ótimo, né? Mas tudo bem. Esse arroz estava aqui desde o almoço. Bom dia, pessoal. Acordei cedinho e levei o Luke pra passear. Eu fiz uma mega faxina em casa e minha lombar está assim. Bruna, faça as coisas com calma. Enfim. Agora, desde ontem eu tô querendo ir ali embaixo tomar um cafezinho e ler. Então, vou fazer isso. Eu comprei um livro pelo Kindle, que se chama O Jeito Harvard de Ser Feliz. Eu tô querendo ler ele já faz um tempão. E eu preciso também terminar Essencialismo e as minhas coisas da dissertação que eu tenho que ler também. Mas, então, é isso. E eu quero muito dar início nesse livro pra ver qual é que é. Eu sei que ele fala bastante sobre educação positiva. E é um conteúdo que eu abordo bastante lá no Prof. Bruna Martioli. Então eu vou dar uma lida, vou ver como é que é. Qual é que é o negócio. Tá todo mundo falando bastante desse livro. E eu estou gostando bastante desses livros também. Ó o solão que tá aqui. De manhã tava mais quentinho, por incrível que pareça. E aí eu levei o Luquinho pra sair mais cedo. Porque a noite não dá mais pra levar ele, gente. 3 graus? Não dá. 3 graus, meu filho. Não tá rolando. Voltei aqui pra casa, mas eu já vou ter que sair de novo. O Bill tá com muita gastrite. Eu vou levar um remédio pra ele. Vou de Bolt. Que aqui... É tipo Uber, sabe? Então, inclusive, se vocês vierem para Portugal, usem o Bolt. É um aplicativo, assim, verdinho. Bolt.
Eu ia falar D. Soletrando! Gente, eu tô amando o jeito Harvard de ser feliz, perceber que minha vida inteira é uma farsa. E que, assim, mais do que estudar psicologia positiva, a gente precisa aplicar, né? Enfim. Já... Gente, eu fiquei muito tempo lendo. Eu tô, tipo assim, 40% do livro. Eu me empolguei. Preciso fazer as coisas da dissertação. Então eu vou lá, vou entregar, vou comer e vou me concentrar. Lá eu consigo, tipo, esparrar mais parada, deixar tudo aí e ficar estudando, então... Vou aproveitar. Ai, ficar um pouco fora de casa, gente. Gente, cheguei aqui ontem, era umas 7 horas da noite. E eu sentei minha bunda e fiquei vendo isso aqui, ó. É só isso que eu tô fazendo agora. Café da manhã, o jeito Harvard ser feliz. Toda hora eu tô lendo esse negócio. Eu vou acabar rapidinho. E tô até fazendo um vlog pra vocês, só dessa obra. Porque eu tô recebendo tanto tapa na minha cara, que eu não vou levar tapa na cara sozinho, não. Todo mundo que estuda vai levar comigo. Então a gente vai levar tapa na cara junto. E ainda por cima, tô revendo todas as minhas metas da vida, sei lá. Sério, gente, que livro legal. Adorei o autor. Se puder, vou ler mais coisas sobre ele, mas preciso focar na dissertação, então bora fazer isso. Eu já dei aula agora de tarde e tem um serzinho aqui todo agitado. Já correu hoje, já fez de tudo, mas tá que tá hoje. Acho que ele quer um carinho, né, fi? Uma atençãozinha da sua mamãe. Bom, então agora de manhã eu tava dando aula, fazendo algumas coisinhas, lavei o cabelo, respirei e agora eu vou começar aqui a estudar, bora lá. Bom, pessoal, basicamente eu fiquei me lascando de trabalhar agora. Não fiz nada pra dissertação, são 6 horas da tarde. E sim, aqui agora tá escurecendo tipo 5:30. E eu detesto essa sensação de que o dia acabou, sabe? Em compensação, no verão, escurece 10 horas da noite. Enfim, eu vou comer, gente. Porque, assim, eu tô sem comer desde a hora do almoço. E o almoço era umas 11:30. Porque era minha folga de aula, minha troca de aula. E eu preciso comer, então eu vou descer lá embaixo pra... Descer lá embaixo? Não, Bruno. Não. Eu vou descer pra... ler e para arrumar a minha vida da dissertação, encaminhar algumas leituras. Tá tudo no computador, então eu vou ler e ficar por lá e comer e não sei. Bom dia, pessoal. Acordei um pouquinho mais cedo pra ficar lendo aqui, pra compensar esses últimos dias que eu só fiquei trabalhando. Mas o Enem vai passar, em nome de Jesus. E aí, pelo menos até o final do ano, assim, até final de janeiro, na verdade, eu vou ficar só com os meus cursos e as coisas que eu trabalho por aqui. Daí, vamos ver se eu consigo dar um gás melhor na dissertação, né? E alguém tá indo tomar um sol aqui. Tô lendo um pouquinho e arrumando algumas coisinhas. Chegou uma coisa muito legal, olha só. Olha, pedi pra imprimir algumas coisas. E, enfim, isso aqui é um segredo, na verdade. Este aqui, quem é? Machadão. E isso aqui é das minhas fotinhas ali, ó. Enfim. Pedi pra imprimir isso aqui pra mim. E alguns negocinhos novos. Esses novos aqui, eu vi alguns modelinhos na internet e vou atualizar lá o negócio de cronogramas. Mas os que tem lá, são tem mais de 30, feitos do zero mesmo, pela designer que trabalha comigo, a Bárbara, ela que fez. Daí, aqui, o que, que eu fiz de diferente? Esse aqui eu imprimi pra mim, mas, ó, aqui, os que estão lá, na verdade, eles não têm essa parte aqui grandona de to do, né? Então, eu acrescentei e coloquei lá no site pra todo mundo. Então, se você já comprou alguma vez os meus cronogramas, provavelmente você recebe atualização. É só dar uma atualizada lá na página e deve estar lá nos últimos arquivos. E aí, agora eu vou organizar por isso aqui. Eu gosto de organizar as coisas da dissertação numa semana assim, ó, livre, numa folha, primeiro, pra pôr ali do meu lado e ficar na minha frente. Segundo, pra não ficar abarrotado de coisa
no meu Google Agenda e etc. Eu gosto de bater o olho aqui na mesinha já e vendo tudo que eu preciso. Eu achei que isso foi muito mais prático do que eu ter que ficar abrindo na agenda e etc. Então, tô trabalhando assim ultimamente, tá funcionando melhor. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E eu tô com a cara super inchada, até meu nariz tá inchado. Meu Deus. Vou ler mais um pouco, que eu já tenho que me arrumar pra dar. Gente, ó, e essa semana eu tô trabalhando com esse quadro, a Dulia de Grit. Eu acho que é assim que pronuncia. É do Bruegel também, né? Todos eles são do Bruegel, eu analiso todos. É, tem até no livro. E aí eu queria recortar, né, pra deixar aqui na frente. Esse quadro tem uma história, assim, sei lá, fenomenal. Você olha, você não, você já fala, né? Gente, como é que a pessoa pintou desse jeito? Mas é muito mais do que isso, assim, o significado. A Dulia de Grit, que é essa mulher de má reputação, né? Ela tá entrando aqui na boca do inferno, esse aqui seria o inferno. Suas súditas ali, né? Suas companheiras, digamos assim, estão destruindo algumas coisas no inferno. Enfim. Aí a minha personagem, ela tem bem um encontro bem característico e bem equifrágico com essa obra. E ela chega a comparar essa obra a uma pessoa da vida dela ali, que na verdade é um amante, o Pepe. E assim, é super... Cara, minha cabeça fica até quente, juro pra vocês, assim. Fico com a cabeça pesada depois de analisar essas obras. Tem tantos significados, tantas micro coisas, tipo a cor, a pontinha de não sei o que significa um negócio, é muita coisa. No meu livro ali do Bruegel, tem uma mega análise dessa obra. E tá sendo muito legal estudar arte dessa forma, sabe? Apesar de estudar um recurso narrativo, também estudar arte tá sendo bem legal e muito interessante. Eu confesso pra vocês que eu não era uma pessoa que estudava muito arte e tal. Eu sempre tive curiosidade, mas depois aí finalmente a dissertação chegou a minha vez. Bom dia, fofulinha. Bom dia, fofulinha. Apoiou a cabeça aqui. Ai, que coisa gotota da mamãe. Ai, que coisa gotota da mamãe. Tava atolando, filho? Por que tava atolando? Ai, coisa gotota da mamãe. Coisa gotota da mamãe. Ai, como você é lindo, cara. Vocês gostam de calendários assim, que, tipo, tu pode colocar em qualquer lugar, assim, imprimir e colocar. Esse aqui era do Clube Gilmore, desse ano. Agora, gente, para tudo, tava no meio da aula e foi aprovado os meus calendários. Ai, meu Deus. Vocês estão vendo que, assim, ó, do nada, nos meses, tem alguns... easter eggs, certo? Pois então, primeiro mês, tchan, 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 tchan. Janeiro é da Virginia Woolf, e como ela tem o livro Ao Farol, no dia de nascimento da autora, temos isso aqui, tipo, são várias. Virginia Woolf, Alice Walker, Gabriel Garcia Marques, Lígia Fagundes, Dante, Machadão. Do Machado, gente, eu perdi tudo. Perdi tudo no Machado. Ao verme que primeiro roeu as frias carnes do meu cadáver, dedico como saudosa lembrança estas memórias póstumas. Então, tá aqui. E também no dia 10 de aniversário do Camões, né? Aí é dia nacional, quer dizer, é dia internacional da língua portuguesa. Enfim, tudo aqui. Só ficou julho com o Borges e... outubro com Pessoa, porque ele também faz aniversário aqui. E eu não queria deixar de homenageá-lo, daí eu coloquei as coisinhas que ele fazia para os semi-heterônimos e para os heterônimos. Ah, não, só coloquei dos heterônimos, não coloquei nada do Bernardo Soares. E, oh, gente, o Essa. Para. Ah! Ai, cara, eu tô surtando. Aí tem o Tolstói, a Rússia... Ah, Isabel Allende, só quem leu vai entender o easter egg, e do Gabriel Garcia Marques também, enfim, aí eles estão tudo. Aí você vai falar, ah, é só isso, nananinini. Porque não é só isso, queridos. Também temos os marcadores, aí são 28 autores, e ao todo são 48, são 24 autores e 48 autores. Opa, são 24 marcadores e 48 autores. É, pra você usar, assim, ó, frente e verso, tá vendo?
Aí tem o Drummond, tem a Virginia, tem os que acompanham os marcadores, o mês, né? Aí tem, tipo, milhares e milhares e milhares. Eu tô apaixonada, gente, apaixonada. Bom, galera, fui dando uma estudada e agora eu tô meio que intercalando algumas coisas. Conforme eu faço uma leitura, daí eu intercalo com outra coisa, com a realização de alguma escrita. Eu não sei vocês, assim, mas eu prefiro ir lendo e já ir escrevendo, pelo menos as minhas ideias, as minhas impressões. Eu tô nessa fase, assim, tem textos que ainda exigem de mim, claro, uma atenção maior, e aí eu paro, faço um fichamentozinho e tudo mais. Mas ultimamente eu não tô fazendo, não. Já tô pegando as ideias logo e já indo escrever, sabe? Na própria dissertação. Eu acho que também agora eu tô mais segura pra escrever e tudo mais, né? Nos primeiros capítulos eu ainda não tava. Mas enfim. E aí eu tô nessa vibe. E uma coisa que eu tô fazendo bastante também é intercalar tarefas. Tipo, tava fazendo a leitura do livro, aí intercala com a escrita de um artigo, aí intercalo com uma outra leitura, com alguma outra coisa que eu preciso fazer pra dissertação, pra não ficar, tipo, horas e horas na mesma coisa, na mesma tarefa. E aí, enfim, estava lendo... Basicamente, eu estava lendo o dia inteiro, mas fazendo atividades diferentes. Li bastante, escrevi um pouquinho na dissertação, não grandes coisas, mas escrevi um pouquinho. Tô com essa cara de choro porque eu fui falar com vocês de Olavo Bilac aqui no sprint, eu tava fazendo sprint. E nossa, pra que que eu fui fazer isso? Mas hoje eu consegui fazer bastante coisa, eu escrevi aqui 2 páginas na dissertação, coloquei esse soneto na minha dissertação. E é isso, gente. Agora eu vou correr, mas assim, eu li demais. Eu li demais mesmo, assim, eu li os dois artigos que eu precisava e ainda li bastante da minha releitura aqui da obra. Então, assim, eu não sei como é que... Tem dias que tem a mesma quantidade de horas. Eu aqui 2 horas fazendo as coisas, trá, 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 trá. Agora tem dias que eu fico aqui 3, 4, 5 horas e não saio do lugar. Como é que pode? Então, galera, eu tô, assim, com alguns problemas na coleta de alguns dados que eu preciso, assim. A obra que eu analiso, ela é meio confusa, porque mistura uma narrativa, digamos assim, formal, tradicional, né? De um enredo, assim, bem estruturadinho, tipo, começo, meio e fim. Não há desvios. Só que, ora, ela se mistura até a questão da narração. Então, mistura entre primeira pessoa, terceira pessoa, e às vezes mistura até também o núcleo daquelas pessoas que narram. E não há... E assim, é uma obra... Eu não sei explicar isso pra vocês, porque eu nunca li nada igual. Não é um fluxo de consciência, tipo, Virginia Woolf, não é isso. Mas, em alguns momentos, há... um fluxo de consciência, principalmente nos sonhos da personagem. Eu acho que é meio óbvio, né? Esta noite eu sonhei com Brugger. Então, a personagem sonha com quem? Nesta noite? Enfim. E aí, mistura muitas coisas e há parágrafos que ficam e ficam. Tipo assim, 3 folhas de parágrafo. Mas é uma obra maravilhosa e eu escolhi ela justamente pela... Primeiro porque não tem muitas pesquisas em cima disso e eu queria a minha vaga. E segundo, porque eu amei ler. A primeira vez que eu li na nova edição. Mas essa vez eu fui fazer a releitura e eu queria reler numa edição diferente. Eu adorava essa edição, só que eu nunca encontrava. E assim, o que tá pegando pra mim... É que ali tem algumas revisões na primeira edição. E nessa daqui, tá complicado, tipo... Talvez pela minha falta ainda de entendimento do português de Portugal. Porque sim, pra mim, pelo menos... Eu tenho muita dificuldade com o português de Portugal, gente. Eu juro pra vocês, é bem difícil pra mim. O Bio, as minhas amigas que moram aqui, todo mundo, que é, por exemplo, brasileiro, não tem problema nenhum. É só eu, entendeu? Eu não entendo, eu conheço todas as palavras do vocabulário, só que elas não se conectam. Eu não sei porquê, tipo, eu tenho que ler, eu tenho que pedir pra alguém, o que que tá falando aqui?
Daí o Thiago pega e fala, Bruna, tá falando isso, isso e isso. Eu fico, pô, como é que eu não entendo, de verdade, eu juro pra vocês. E aí, enfim, eu tô numa parte razoavelmente legal da obra, que ela tá, tipo, realmente passeando pelas telas do Peter Bruegel, justificando a sua vida, os seus sentimentos, e colocando ali, tipo, o que ela sente mesmo. Até a gente tá, vou fazer análise agora da Dulia de Grit. Eu não sei se é assim que pronuncia, mas as minhas professoras pronunciam assim. E, gente, fabuloso. Eu nunca imaginei que ia gostar tanto de estudar arte. Sério, tô cogitando a possibilidade de fazer aquelas... Não, não faço mais faculdade nem a pau, agora é só pós-graduação. Mas eu tô, tipo assim, apaixonada. Tô num negócio, assim, de arte, de tela, de entender os conceitos. E o Bruegel é muito rico. E aí, assim, cada mínima coisa da tela é uma chuva de interpretações. É lindo, é lindo, é lindo. É magnífico. E o que a personagem sente faz todo sentido. Aí a gente analisa com a Ekfras. Ai, gente, é linda. Essa pesquisa é linda. Gente, essa pesquisa é tudo na minha vida. E não mais, não só, não só. Eu ainda faço uma análise intertextual das paradas, véi. E aí eu estudo os discursos, a semiótica, Percy. Ai, gente, é muito bom. Não é por nada, não. Não é porque minha pesquisa, não. Mas é muito bom. Vocês vão falar, Bruna, mas você nunca vai usar isso na sua vida, na sala de aula. Claro que eu vou, porque aqui tem toda uma panorâmica da figura feminina, primeiramente, né? Da figura feminina no contemporâneo, da literatura portuguesa. Eu dou aula de literatura portuguesa, ou seja, né? Enfim. Depois, estudar narração é uma coisa que eu amo, cognição. Então, os processos, né, pra interpretação chegar aqui. Com isso, por exemplo, eu já ajudei várias alunas minhas agora no Enem a desconstruir algumas frases, algumas coisas, sabe, das provas e tudo mais. Então, estudar narração é muito importante, estudar aspectos da linguagem é muito importante. Nem preciso falar porque que é importante, né, mas enfim. E estudar isso tudo através da Fernanda Botelho está sendo muito rico pra mim, pra minha interpretação de mundo, pra... Ai, gente, olha, desculpa. Ai, que pesquisa maravilhosa, gente. Se eu consigo fazer uma cadeira de novo na faculdade, uma cadeira de intermedialidade. Porque sou dessas. Ai, eu amo. Gente, tava comendo uma maçã gigantesca. A maçã tem o tamanho da minha cara, juro pra vocês, a maçã é assim. Bill comprou uma maçã desse tamanho, assim, pra mim. Da tamanho da minha cara, eu falei, caraca, olha o tamanho dessa maçã, véi. Aí ele falou, é uma refeição. Eu falei, é uma refeição. Bom dia novamente, pessoal. Acordei cedo hoje. Quando eu acordo cedo, eu consigo ler, ó. Já li, já escrevi um pouquinho na dissertação. Revi. Olha isso. O problema é acordar cedo todo dia. E aí eu fico cansada também pra dar aula, confesso. Mas agora eu vou me arrumar pra dar aula e vou encerrar o vlog aqui pra vocês. Não deixem de se inscrever no canal, de conferir aqui os links na descrição pra vocês pegarem os cronogramas, o livro aqui, o Jeito Harvard de Ser Feliz. E é isso. Acho que eu vou começar a gravar pra vocês a releitura de Essa Noite Sonhei com Bruegel pra vocês verem as fofocas da Luísa. Porque aí no Brasil não tem esse livro, né? Só tem importado, é R$500. Me poupe. Então é isso, obrigada por assistirem o vlog, por estarem sempre aqui. Espero que vocês estejam bem, que vocês estejam conseguindo produzir as coisas. Há dias que realmente não dá, há muitos dias que realmente não dá, mas alguns dias são produtivos e já ajudam na medida do possível, né? Uma ótima semana pra vocês. E essa semana eu lanço o curso Empreendedorismo para Professores. Então quem quiser aí aprender alguns macetes para captação de aluno, para aula particular, para montar suas próprias oficinas, para fazer os seus próprios cursos, desenvolver e-book, vender, enfim, trabalhar com a internet, trabalhar com empreendedorismo digital. Fica ligado lá no meu perfil, no Prof. Bruna Martioli, que todas as novidades estão saindo por lá. Ah, e os calendários também já estão aqui na descrição para vocês. Um beijinho, até mais!